Eita! Eita! Peraí que tá alto pra caralho. Assim? É, 2020 já! Oh, começamos marromeno com os marrons! Oh, meu Deus! Começamos mesmo! Trocadilho maravilhoso! Trocadilho maravilhoso! E aí, Nanda, como é que foi de férias? Foi bom, foi tudo foi bem. Bom, você tá falando baixinho, deixa eu aumentar você aí. Aí. Fala aí. Clima. Aí, tá lá, ó, o outro estragando lá o negócio lá. Eita, seu baiano mesmo. Estamos aqui com um convidado ilustre. Sim. Não sei se vai perpetuar aí pelo todo 2020, mas já começou com o pé direito aí. Isso aí, é. Boa noite. Boa noite. Obrigado. Aê. Não precisa se apresentar, não. Estamos aqui hoje com a banda Marrones, que temos muita história em comum aí ao longo desses anos de rock and roll, né? Acho que uns 3 ou 4 anos, até mais, né, Arara? A gente já tá... 2013, né? Vamos pra 6 anos já. Caralho, mano. Muito tempo. E muita coisa nova pra contar, coisa boa pra contar, novidade. Novidades. Show de bola. Tem uma galerinha aí? Tem uma galera aqui, então, por ó. Por favor. Rei Ferreira. É, salve seus mal acabados. Quebra Costela. Carol Pêssego, sucesso, meninos. Aí a galera tá mandando aqui vibrações pra vocês. É isso aí. Então vamos lá, Marrones aqui. Marrones já tem um tempinho já de estrada, né? Tipo, olha lá, os caras riem sozinhos. Os caras dão risada já. Tipo, só de olhar pra cara já sabe o tempo de estrada que tem, né? Quiçá, dentre as bandas aí do underground aí que tá na luta aí, uma das mais antigas. Pelo menos tirando que tá em Rolling Stones, que ainda tá no underground. Mas a gente vai passar eles. A meta. Quiçá uma das mais antigas em atividade. Exatamente. Né? Porque as bandas vão se acabando aí. Queria que vocês mandassem um salve aí primeiro, só as apresentações desnecessárias, porque todo mundo te conhece. Mas esse vídeo vai pra posteridade, né? Então, vai que tem um desgraçado que nunca viu Marrones na vida. Mandar um abraço aí pro pessoal que tá na audiência aí. Pessoal que tá acompanhando pelo Facebook aí, pela rádio, Patotas Rock. Queria agradecer a oportunidade mais uma vez aí. A Rádio Patota sempre dando... abrindo espaço pra gente aí, sempre que a gente tem alguma novidade. E bora participar. Já pode falar do sorteio, já? Que, por favor. É, todo mundo que participar hoje aí, mandar pergunta, mandar comentário e tal, tá concorrendo. Eu não sei qual é o critério que eles têm aqui pra sortear. O critério vai ser o de vocês. Eu só sei que se a Nina entrar, não vale, é isso? Não, é. Não, ela não pode ganhar mais. Mas aí a gente trouxe duas camisetas aí pra sortear pro pessoal aí. Oh, bacana, hein? Então, por favor, vamos participar, hein? E aí, galera, baiano, Marrones, guitarrista. Só? Pescador das horas. Vamos falar que ele veio com a roupa de passear com o cachorro. Ah, é melhor o baiano... Aí, senão eu vou pegar
O baiano dele, segue a moda Ricardo fucking roll. Ricardo fucking roll. Inclusive, a Arara me zoou até hoje que eu toquei de bermuda caqui uma vez. Olha lá, ó. Mano, foi? Visual não é tudo, mas é 99%, cara. Você já viu o James Hetfield subindo pra tocar igual o baiano? Tá? Você imagina, você paga 200, mano, 500 pau no ingresso pra ir no show e tá o James Hetfield. Então, mas... Rádio, ah, mó hipster, cara. Show de bola. É, quanto tá sendo de graça, você vai, né, de caqui. Caramba, já tem gente perguntando alguma coisa aqui? Ainda não, né? Não, só tem o Kleber falando os tiozinhos do punk. Nossa! Ih, tem tiozinho na audiência. Tiozinho do punk é... Tá até nome de banda isso aí. Falar em punk, né? Eu sei a resposta, mas o Marrones é muito associado ao próprio Ramones, até pelo trocadilho. Ah, vá. Calma, calma, rapaz. Ó, o que que eu falei agora há pouco? A galera que tá assistindo essa porra aqui, tudo conhece vocês, é tudo em casa, tudo é festa. Parabéns pra você, 1, 2, 3. Mas isso aqui vai aparecer pra mais gente. Então, de repente, né, a pessoa tá lá vendo. É, minha tia tá vendo. Aquela conhece, tia da Aranda, por exemplo. Tia da Aranda, tá vendo? Nem sabia que existia o Marrone e o Ramones. Vai saber. Vai conhecer o Marrones, né? É, conheci o Marrones. Que depressão. Né? E o Marrones sempre foi conhecido, assim, conhecido não, rotulado como cover de Ramones, né? E aí falou dos tiozinhos do punk, queria que vocês falassem um pouquinho disso, assim, porque eu sei a resposta, mas como vocês lidam com isso, de ser rotulado, não, vinculado como Marrones Cover Brasil? Ramones Cover Brasil. É que vocês já tá. Cara, quando a gente formou a banda lá em 93, a ideia inicial era essa mesmo, de fazer um tributo ao Ramones e eu gosto pra caralho de Ramones. Pode falar palavrão? Pode, porra. O Patota tá ouvindo, né? Tipo... então começou como Ramones Cover mesmo. Aí, ao passar do tempo, a gente foi incorporando algumas covers de outras bandas dentro do estilo. Né? E 23 anos depois, a gente resolveu que estava na hora de a gente fazer alguma música própria. Né? Demorou um tempinho aí para a gente ter essa percepção. E a primeira música que nós fizemos foi essa aí, que a gente tocou agora, foi a Quebra-Costela, a música, né, que nós abrimos aí, que saiu na coletânea Muso, que é com várias bandas aqui de Osasco e tal. E, assim, hoje a gente ainda toca bastante Ramones, não dá pra desvincular, eu ouço Ramones todo dia, sabe? Ramones fez parte muito aí da minha vida e tal. Então, não dá pra desvincular, mas... a gente está tentando agora mostrar nossas músicas próprias aí. Teve um único show que a gente não tocou nada de Ramones, né? Isso é verdade. Eu estava lá. Foi aqui em Osasco. Foi. Eu estava lá. Vila Menk. O ponto de interrogação na cara de todo mundo. E o legal foi que o Éder Máximo, que foi o apresentador do evento, falou: com vocês, a banda mais foda de Ramones. Não sei, que a gente não tocou nenhuma música do Ramones. Fato, eu estava lá. Foi nesse dia que o Ciro deu o PT Game Over. Qual não? Não, mas aquele com o Arara e o mexicano dava risada de pra aquecer, que tava um frio da porra, né, aquele dia. Vocês Ciro ficaram até o final. Eles iam embora, eles não foram porque tava muito engraçado ver o Ciro no palco. Tava um frio do cacete. Tem alguma pergunta, Nanda? Eu tenho uma então dúvida, manda bala. Por que demorou tanto para fazer a autoral? Ó, complementa daquela forma que você perguntou pra gente. Do quê? Das bandas, se teve uma certa... Ah, sim, se teve, né, no meio underground, que vocês estão incluídos e tal, se teve alguma pressão das outras bandas por estarem fazendo... Não, não uma pressão... Indireta. É, uma pressão indireta. Ah, a gente vai cair naquele papo de banda cover contra banda autoral? Não. De forma alguma. Não. Se houve dentro de vocês uma questão de, pô... A galera tá fazendo tanto autoral, tá na hora da gente fazer. Por que demorou tanto tempo? Não, o porquê demorou, Nanda, acho que a gente nunca parou pra... Nesse tempo que a gente tava tocando, a gente tocava muito, cara. A gente fazia muito show, assim. Então, a pressão que rolava pra gente em alguns momentos era, pô, vamos tirar a música tal. E a gente sempre foi bem cavalo para ensaiar, para religiosamente a gente tenta ensaiar toda semana, né? Então, essa vontade de tocar música própria foi meio que surgindo
aos poucos, assim, eu acho, né? Se vocês quiserem me tacar a latinha, não pode tacar. Eu acho que foi mais ou menos isso. Acho que teve um momento, né, que virou essa chavinha. Foi uma época que eu tive que ficar um tempo fora de São Paulo. Eu ia falar isso. Né? É. E, coincidentemente, o Baiano também estava um pouco afastado da banda. E o Duca estava tocando com a gente. E os caras continuaram ensaiando mesmo eu fora. E aí, como não tinha vocalista, os caras fizeram qualquer merda. E foi onde saiu as músicas próprias. E o Duca é pilhado em fazer som autoral, né? O Duca plantou a semente da discórdia ali. Então, eu acho que nesse momento foi ali que... Na verdade, o Duca ele topou entrar nessa, porque a gente estava... Eu e o Portuga, lá em 92, tal, a gente tinha uma banda também e a gente focava em autoral, né? Antes do Marrones. E a gente sempre pensou em autoral, depois veio o Marrones, atropelou, daí teve essa questão da gente tocar muito e tá sempre focado em tocar bem, direito as músicas, então o ensaio era focado nisso. Então, às vezes sobrava um tempo para ficar brincando no ensaio, sair algum riff, alguma coisa, mas não ia para frente. Daí, nesse período que o Arara ficou fora aí, daí a gente começou a tiveram brincar, tempo, né? Tiveram mais tempo, porque a gente tocou menos. O chato tava longe, né? É, também. E daí acabou saindo o começo da música, e daí depois quando a gente voltou e começou a fazer mais. Aí foi criança, que nem criança quando experimenta sorvete? É, por aí. Mas essa música tem dos 10 dedos do Duca. Só 10 dedos. Ele que... E o chiado. Ele que montou, ele que fez essa música. É, ele e o Offspring. Esse é que eu peguei, né? Foi eu que peguei e falei, caraca, mano. Não, Oz Oxir é Guns N' Roses puro. Tem ali o Welcome to the Jungle lá. Não, Paradise City. Chamar o Slash pra tocar, que ele sabe a música. Não, mas uma coisa que vocês falaram realmente, né? Se vocês não tivessem comentado, eu ia frisar. Ter uma agenda muito cheia pra cumprir impede que você crie, né? Então você tem que tá ali sempre tirando novos sons, cara, pra... às exemplo, vezes são 3-4 horas. Acho que 2014, eu acho que foi 2015, nós tocamos quase 60 vezes, cara. Uhum. Né? Então você pega isso, dá quase todo final de semana a gente tava tocando. Não tinha tempo de criar. Nesse meio tempo teve... O Baiano viajou, o México ficou um tempo sem tocar, então espremeu. A gente tinha tempo de ensaiar e tocar mesmo. E aí... Voltando aqui depois da quebra-costela, onde deu esse... Aí, a quebra-costela também já não é uma música nova, né? Ela saiu no Muso, que foi em 2016, é isso. Por aí. Já me perdi, então, cara. De 2016, a gente ficou até o meio do ano passado, mais ou menos, não? Como? 2018. Pra encasquetar de novo, de fazer base, começar a tocar. Eu consegui escrever algumas coisas e tal. Que foi onde começaram a surgir essas músicas novas que a gente vai tocar aí depois. Ó, tem uma perguntinha do Gilson Alves aqui. Não sei se a Nanda quer fazer agora ou não. Que a Nanda que é a filtradora. Eu acho que já dá perguntas. Pra fazer. Já dá? Aqui, já. Manda bala então. O Gilson Alves pergunta, mesmo tocando punk que virou modinha, dá pra viver de música? Não, peraí. Por que punk virou modinha? Não, é o que ele perguntou aqui, ó. São duas perguntas. Foi, o punk virou modinha? Acho que não. Primeira com 23 pergunta. Anos de tocando, 26 para 27 anos, a gente não tá no, na modinha, né, cara? A gente tá meio old já pra modinha. Vocês estão na teimosia. Pode crer. É. Já foi modinha, já saiu de moda, já voltou na moda já. E a gente continua na moda. Punk modinha foi em 95, 94 com o Green Day lá. E aí todo mundo era punk, todo mundo descoloria o cabelo e tal. E a gente tava lá já, né? Qual foi dá pra segunda? Viver de música? Se dá pra viver não, de música. Pensamos nisso. Ainda mais punk modinha. Então, O Gilson, eu gostei da sua pergunta do, citando o punk modinha. Dá uma conceituada pra nós aí por que você tá definindo o punk como modinha hoje em dia. Porque, a meu ver, não é não. A meu ver, o punk, inclusive, continua do jeito que sempre esteve. Marginalizado. Outsider, total. Total. Então, vou abrir aí. Por favor, aí você conceitue por que o punk modinha, porque pra mim não é não.
Eric, você tem alguma pergunta? Você está aí concentrado? Nossa, o rei fez um... Não, ele fez um texto aqui. Deixa o rei aqui. Deixa o rei. O rei fez um manifesto para vocês aqui. Deixa o Eric fazer uma pergunta aqui. Eu queria saber, levando em consideração os 23 anos tocando Ramones, rola um amor aí, né? Eu queria saber se alguém da banda chegou a ver eles ao vivo. E qual é a importância dessa lembrança hoje em dia e tal? Pra vocês. Eu vi o Ramones em 94, no Olímpia. No Olímpia. Com o Inocentes abrindo. Então, tipo, eu vi Ramones e vi Inocentes, que é uma banda que hoje é referência pra gente. A gente ficou meio que amigo dos caras. Legal. Então, depois, foi a primeira vez que eu vi Ramones e foi a primeira vez que eu vi Inocentes. Cara, até arrepia. Tipo. Eu tinha essa noção. Saca? Então, tipo, a Ramones, como eu falei, eu levo isso todo dia. É muito difícil o dia que eu não ouço o Ramones, sabe? Então, tem essa parada do amor. Aí, pô, quando você é moleque, cara, deixa eu só situar como que formou, onde a gente estava. Nós não morávamos aqui em São Paulo, a gente morava em Votuporanga, que é uma cidade a mais de 500 quilômetros de distância daqui. Uhum. Isso em 93, cara. 93 não tinha internet, não tinha YouTube, não tinha loja que vendia, não tinha nada. Então a gente era meio que os heróis da resistência na cidade. Então não tinha bar para tocar. E a gente aprendeu a fazer esses corres de não tem lugar para tocar? Vamos fazer, vamos organizar. Legal. Saca? Então a nossa escola foi isso daí. Quando a gente veio para cá, a gente trouxe muito, muito disso para cá. Então, por isso que a gente está sempre correndo atrás, tentando inventar alguma coisa, tentando fazer alguma coisa. E o Ramones veio junto com isso. Muito disso. Naquela época, eu tirava as letras, tipo, colocava um inglês zero, né? Hoje está no 1, mas naquela época era o 0. Eu sei como é que é. Open English. Ouvia e escrevia. Tipo, puta, eu vou tentar cantar o mais próximo do que eu consegui escrever. Não tinha nada. Hoje tá muito fácil, né? Você entra no. Você conhece uma banda, você entra no YouTube, você já sabe. Entra no Wikipedia, já sabe tudo. Mas lá foi tudo na raça, cara. Então a gente tem bastante orgulho de conseguir manter a banda por todo esse tempo e de algumas pequenas vitórias que a gente conseguiu aí nesse período. Bacana, bacana. Quer perguntar? Você tá aí já preparada? Dá tempo. Dá, opa! A Ronis tem música de um minuto, cara. Ah, então tem que fazer aqui, render isso aqui. Tem uma pergunta aqui interessante do Jason Nunes. A banda, em todos esses anos de estrada, viu vários momentos do rock nacional. Como a banda avalia o atual momento e é o que espera para o futuro? Primeiro é o Jason, da Radio Attack. Nunes. Né? Jason Nunes. Um abraço pro Jason, hein, Radio Attack e tal. Cara, acho que assim, o momento atual, ele tá muito efervescente no underground, assim, sabe? Tipo, a gente que roda bastante por aí, por bares, por cidades e tal. A gente vê muita banda boa, muita banda produzindo e tal. Eu acho que o que tá faltando é tipo aquela faísca de uma dessas bandas explodirem e arrastar todo mundo junto, igual, acho que a última vez que isso aconteceu foi no CPM 22, começo dos anos 2000 ali, que alavancou e levou um monte de outras levou bandas uma galera, junto. Né? Isso já tinha acontecido antes, na época de Mamonas Assassinas, um monte de banda apareceu. Seu Mickey morreu. Então acho que tá faltando esse insight aí de alguma banda hoje aparecer e o problema é o espaço, né? Cara, mas eu não reclamo de espaço, não, o Eric, porque, cara, a gente toca, cara. Tem muito lugar pra tocar. Já teve melhor. Mas é peneirar, cara, é continuar. E acho que o público tem, né? Talvez não é o público lá do mainstream. Você tocar numa 89, putz. Talvez é difícil isso acontecer, mas a gente vai tocar na Rádio Patotas, a gente vai tocar nas outras rádios que tem e espaço tem, cara. Hoje até tá mais fácil, porque antes você tava limitado a 3, 4 lugares que eram o top do lugar. E se você não tocasse lá, você era um zero. Sim. Hoje existe um circuito um pouco mais para baixo, tá, mas que mantém várias bandas tocando. Ah, o que eu digo do
do espaço assim é no mainstream mesmo. Por exemplo, pô, anos 90 você ainda tinha um Titãs na TV aberta, um Raimundo, um Charlie Brown e tal. Anos 2000, alguma, menos, mas tinha alguma coisa. Hoje em dia. Não, é difícil, velho. No mainstream, no underground a gente faz o nosso corre. É pulverizado, né? Por isso que a gente não vê uma banda despontando, porque tá muito pulverizado. Sim. Todo mundo tá fazendo o seu corre e na sua região. Então, assim, porque em todo lugar tem, hoje em dia tem possibilidade de ter uma rádio web, todo lugar tem um bar de rock que tem aquela cena da região ali. Então, não tem um que desponta. Sim. Concordo. Bom, você fez uma pergunta pro Gilson, né? E agora ele respondeu? E ele respondeu aqui. Opa! Primeiro. Nossa, ele respondeu. Ele respondeu e ainda fez outra pergunta. Caramba. Gilson Alves disse que Ramones é grife. Grife assim, bem alto. Caixa alta. Assim. Ei, e aí pergunta. Parada, hein, pano pra manga isso aí. Ele perguntou, o que vocês acham do fato de Ramones ter virado grife? Aí ele dá uma explicada mas aqui. Isso não é culpa da banda, Ramones, né? Era outsider nos anos 80, de lá pra cá popularizou e todo mundo diz curtir Ramones. Ramones gerou Raimundos, que virou modinha, todo mundo curte Raimundos. O legado do punk rock virou moda pela simplicidade de tocar e facilidade de ouvir. O punk não ofende mais, é por isso. Ah, ele tem alguns conceitos. É. Posso falar uma que ele atribui ao punk. Posso falar uma coisa pro Gilson? Deixa eles. Cuidado! Hoje é seu dia! Tá bom. Não, tudo bem. Depois você fala, deixa eles tá. Complementarem aí. Eu tenho as minhas ressalvas também, mas o entrevistado é o Arara. Não, desculpa. Beleza. Esse seu mic tá zoado, mano. Empresta pra ele lá rapidão. Só eu? É. Ou eu que tô falando baixo. É você que tá não, falando. Tá ruim? É. É, usa esse aqui. Depois nós joga pro vocal isso daí. Então. Ah, agora sim. Aê? Mas você saiu de cena agora ali, ó. Tem que olhar lá, ó. Oi. Ah, tá. Tem que fazer a marcação, né? Aí, agora sim. Manda bala. O México. Postura de palestrante. Pois bem, vamos lá. Ah, como agora perfeito. Como agora diz perfeito. O baiano, veja bem. Cara, a gente falar de Ramones hoje, Ramones acabou em 96. Acredito que muita gente que está ouvindo a gente hoje, agora aí, nem nasceu depois disso, entendeu? Pode ter nascido Sim. depois disso. É, 2000 tem 20 e anos. E como a gente está tocando sempre, eu fico feliz pra caramba, cara, de tocar uma música do Ramones, que é uma banda que acabou há 24 anos, né? E tem uma molecada de 15, 16, 18, gostando, curtindo e conhece as músicas e tal. Agora, virou moda, cara, sei lá. O que não é moda? Chega a ser um certo elitismo. O que tem 40 algo que anos vai até que existe? Contra o punk? Tipo, virou moda. Tipo, só um certo grupo tem direito de poder curtir, de poder conhecer. Não, tipo, eu acho assim, tipo. Discutindo o conceito que o Gilson colocou aqui. Uhum. Né? Tipo, só um determinado grupo que pode ouvir e tal. Porque senão virou moda. Virou moda, você tá menosprezando uma pessoa que, entre aspas, ela não tem direito de ouvir, ou de curtir, ou cara, de consumir. Cara, eu prefiro ir na C&A e comprar uma camiseta do Ramones do que comprar uma outra camiseta bosta que tem lá, entendeu? E os familiares agradecem. Até quando esse... Prefiro ir na C&A na esquina de casa do que ter que ir lá na Galeria do Rock. Uhum. Até quando esse termo virar moda é ruim? Né? Eu não vou 100% contra o Gilson, que eu entendi a pergunta dele. Ele quer dizer mais ou menos que perdeu a ideologia, né? Sim. Diluiu. Cara, a ideologia do punk rock, isso não vai se perder nunca, porque sempre vai ter um moleque que vai estar sentado dentro de casa, fudido, desempregado, que vai se revoltar contra o que está acontecendo, contra o que está acontecendo no bairro dele, quando está acontecendo na cidade, na família. E esse moleque vai montar uma banda e pela facilidade de tocar, como ele mesmo disse, vai tocar punk rock, cara. Então, essa essência, isso não se perde, não, né? Não vai se perder nunca. Concordo, entendeu? Com você. Isso não vai se perder nunca. Ele citou Raimundos. Pô, Raimundos veio nessa pegada de música punk rock, mas o Raimundos não tem nenhuma letra punk rock, sabe? Tipo, então, assim, o Raimundos, ele tocou a música
para fazer sucesso e fez na época, né? Eu gosto de Raimundos pra caramba, mas não dá para colocar o Raimundos como uma banda punk rock. Eu coloco o Inocentes como uma banda punk rock. Eu coloco o DZK como uma banda punk rock. Eu coloco o Blind Pigs, o Armada, que eu conheço o Henrique, que a gente... Pô, é banda que já tá aí há 20, 20 e poucos anos tocando e tocando em buraco, cara. Ninguém explodiu. Então, é bem ambíguo isso aí de o que é moda. Você comparar, você falar de Ramones, você falar de Sex Pistols, pô, Sex Pistols é uma banda que não completou 2 anos. E todo mundo ainda fala de Sex Pistols hoje, entendeu? Clash, Misfits, são as bandas clássicas, igual tem as bandas clássicas em todos os estilos. Mas é esses caras, essas bandas clássicas que alimentam e que incentivam, que fomentam a molecada. Serve de referência, né? Para começar a tocar e fazer as bandas punks atuais. Acho que a gente respondeu, Gilson. É. Acho. Vamos, porque o Rei Ferreira mandou uma mensagem legal aqui. Mensagem legal, cara. Independentemente do tempo, tudo tem a hora certa. Vejo vocês muito maduros e o som autoral, tanto instrumental quanto letra, estão mostrando isso. Estamos ansiosos para ouvir os demais sons gravados. Tive a oportunidade de ouvir ao vivo em Osasco. Está foda demais. Parabéns, brothers. Rei Ferreira. Oh. Primeiramente, eu queria agradecer o Rei aí. O Rei fez parte do Marrones, né? Por um breve período aí. Fez. O Rei segurou a bronca e eu acabei me afastando da banda aí. Ele tocou com os caras aí. Né? Se vocês quiserem falar alguma coisa, acho bem bacana também. Eu respeito muito o Rei, né? O Rei veio da RDG, que era uma banda que meio que não tinha nada a ver com o Marrones. E ele foi, segurou a bronca. Eu acabei assistindo o show do Marrones com o Rei cantando, entendeu? Eu estava lá! Aí eu tipo, olhava e falei, ué? Mas pô, bem legal. Um abraço pro Rei aí. E é bem isso mesmo. As coisas acontecem na hora que tem que acontecer, cara. Ó, o Gilson, ele tá botando lenha na fogueira, mas vamos deixar pra daqui a pouco. Vamos mandar por um favor, som também, vamos... né? Mandar um som aí pra galera conhecer mais um pouquinho. Deixa eu ver o que vai vir aqui, nem sei. Ah, beleza, vai vir uma de vocês. É polêmica. Que o Gilson gosta de causar. Eu adoro o espectador assim, né? Muito bom, Gilson. Apareça sempre, Gilson. Por que favor. Rende a audiência, rende, por rende. Favor. A gente briga, rende, é show de bola. Eita, os caras brigando lá, não quer tocar a música do Sérgio. A banda tá filmando tal. A gente tem duas músicas e ele não sabe qual que é que a gente vai tocar. Nossa senhora. Eu acho que esse seu mic não tá legal, cara. Não tá chegando pra mim aqui. É. Tá. Pra mim então tá. Deve ser o meu que tá zoado aqui. Ei, som. Tá. Tá chegando? Som. Não? Não tá, né? Ritual lá, mano. Senão vai ficar ruim. Senão você vai ficar só gritando, se esgoelando, vai sair nada. Ele deu um ruim aí do nada, cara. Eu coloquei quase no talo isso aqui. Fala aí, Arara. Para aí. O resto tá chegando. Só o seu mic que não. Fala aí, velho. Som. Agora melhorou. Agora sim. É, melhorou. O que eu posso fazer? Mal de cabo zoado, igual... Som. Então bora, senta a pau, mano. Sempre do lado do contra. Se perguntarem, te falado, eu estou, estarei sempre do lado.
sempre oposição. Serei sempre oposição. Serei sempre oposição. Serei sempre oposição. Me perguntarei de qual lado eu estou. Estarei sempre do lado do contra. Se perguntarei de qual lado eu estou. Estarei sempre do lado do contra. Se perguntarei de qual lado eu estou. Estarei sempre do lado do contra. Se perguntarei lado do contra. Aí, peraí, tô voltando. O pessoal falou que seu microfone tava muito legal, não? Melhorou, mas é aqui, ó. É o cabo do Lau, já percebi. Eu mexo aqui, ele resolve funcionar. Fala aí, Arara, só pra gente ver como é que tá essa palhaçada aí. Ó, não tá chegando. Fala aí. Som. Ei. Text. Fala aí. Testículos. Som. Ei. Melhorou. Ei. Fala aí. Som. 1, 2, 3, 1, 2. Tá lá atrás, tá lá atrás, tá lá atrás. O vocal ficou legal, mas... Essa... Aí, agora acho que foi. Som. Ei. Ah, agora veio. Aê, garoto. É aqui, ó. É o cabo do Lau aqui que tá... Tá trolando. Não, o pessoal conseguiu ouvir aí legal a música? Eu escutei. Boa. Durante o vocal ficou legal. Eu fiz uns bem bolados aqui. Então, lembra? Essa seria sempre a oposição, é a nossa música nova. Vai lançar ela oficialmente nas plataformas digitais aí no dia 23. Então tem até uma campanha aí rolando no nosso Facebook e tal. É, quem clicar no link e fazer o pré-save da música, quando você abrir o Spotify, após a música ser lançada, já vai tocar direto na playlist lá. E para quem fizer esse pré-save, a gente está sorteando um kit lá, com camiseta, cerveja, quebra-costela beer. Posso fazer o merchan agora, né? Claro! Quebra-costela beer, que é uma cerveja do Marrones. Que não é de Minas. Que não é de Minas, não tem diclequilenol. Tem o Ben Dentrim. Maldade! É, tem adesivo, tem camiseta da banda também. Então, o pessoal entra lá no site, no perfil do Marrones, clica no link, faz o pre-save e, dentre as pessoas que fizeram o pre-save, vai rolar esse sorteio. Peraí, Nana. Peraí. Tem. Vai, fala. Eu? É. Pra gente fixar aqui o link nos comentários, tem Vou como... Vou pedir pra nossa produtora aqui. Ah, tá bom. Doutora, por favor, produtora. Mande o link aí. Que daí a gente fixa aqui e o pessoal pode ir participando. Zilda Bertoldi online. Zilda Bertoldi, um grande abraço pra Zilda. Show de bola, hein? O Gil está causando, tá? O Gil está causando. Tranquilo, mano. Não, ele já... Ele já concordou, já... Não. Você não viu o que ele falou aí, não? Pelo que eu tô percebendo, o Ricardo quer treta, né? Eu quero treta! Eu quero sangue! Dos anos 80. Ah, achou! Ah, tá. Ele falou, curti a resposta, valeu? Nos anos 80, é esse? Não. A do adendo? O Arara elencou aí uma série de bandas aí. Ah. É, e tal, não sei o que. Falou que Inocentes, Ira, Plebe Hood, Ratos de Porão não são underground. Sim, porque os caras estão há 40 anos, não dá pra você ser underground há 40 anos, né, cara? Só Marrones. 23, 7 anos aí. Aí vocês começaram a fazer material autoral. Como é que tem sido a receptividade da galera que tá acostumada a acompanhar vocês, né? Então, a gente tem incluído essas músicas novas próprias dentro do nosso setlist e tal. Pô, tá legal, tem rolado uma citação bacana aí e tal. Essa música que a gente acabou de tocar, ela reflete bem o momento bosta político que a gente tá passando, né? Exato, hein? Tá na pauta essa pergunta. Fala então, um pouquinho aí, como é que é essa questão? Então, independente do otário que ganhou lá hoje, que tá o Bozo lá em cima,
Se tivesse o outro... Ia estar a mesma treta, cara. As pessoas brigando por causa de política. Aí, o Mickey Derizó. Irmão conversando com irmão, parente conversando com parente. Acho que o inimigo... O inimigo não está dentro de casa. O inimigo está lá em cima e o que eles querem é separar todo mundo. Acho que a ideia da música é bem essa daí, saca? Tipo, a gente tem que estar junto, a gente tem que estar unido para poder lutar, para poder pleitear alguma coisa melhor, sei lá. Eu adorei a letra. De que lado você tá? Do lado contra. Não deu uma crítica seletiva, não é? Porque o pessoal faz crítica seletiva. Acho que o brasileiro ele tem muito viés de futebol, né? Então, assim, eu torço para esse time, ele pode jogar mal, mas eu torço para esse time contra todos os outros. Exatamente. Né? Então, assim, eu gosto desse político. Então, assim, se o meu político fizer uma cagada, eu vou passar um pano. Mas se o outro político fizer, eu vou apontar o dedo. Então, assim, a gente quer apontar o dedo para todo mundo, porque quem fizer coisa errada tem que se fuder. E só para deixar bem claro, quando a gente faz esse tipo de comentário, o pessoal vai, vocês estão a favor do Bolsonaro. Não, velho. Eu quero que esse palhaço vai se fuder. Eu acho que é o pior presidente que a gente está tendo. Tem aqui, entendeu? O que não fala também que os que estavam antes eram melhores do que ele. Para a gente estar sempre a mesma bosta, entendeu? Não está mudando nada para a gente. Entendeu? É aquela coisa de esquecer o que aconteceu para atacar só um lado, né? Então, tudo tava maravilha antes. Você tem um lado de estimação, né? Lado de estimação, boa. Gostei. Cortou o som do Arara, como que tá aí? Não, disse cortou. Já disse cortou? O problema então, é o cabo aqui, ó. Eu vou fazer o seguinte, eu vou trocar a entrada. O corpo fechado que se foda. Pronto, troquei aqui. Aí você divide com ela aqui. Vou Mió. Deixar. Mió. Fala aí, Arara. Eu. Agora tá show. Pode ser a entrada aqui que tá zoada e fica cortando. Mais alguma coisa? O pessoal tá curtindo? Como é tá curtindo. Jason Nunes falou, serei sempre oposição. É um grande som. Parabéns pelo trabalho. Obrigado. E aí, ó, disponibilizaram o link. É isso aí, mesmo? Deixa eu fixar aqui. Fixe. Fixarei. Fixe. Vou fixar depois, durante a música. Cadê? Aqui, por isso favor. Aqui, né? Por favor, isso. Aqui. Como é que eu fixo essa porra? Aqui, fixar. Pronto. Fixado. Está lá. Então é só clicar, participar. Está fixado. E lembrando que quem isso participar, que eu ia quem participar, fazer perguntas, por favor, ó, vai ganhar. Como é que nós vamos sortear isso aí? Um, dois, três, pin, é esse aqui. Camiseta do Marrones. Camiseta do Marrones. Cara, são logo duas, cara. Pra duas. Sortear. Fudeu. Vou sortear uma agora ou uma semana que vem. Vou sortear uma e pegar uma pra mim. Né? É, então, justo. No outro dia vem com uma. Eu já vi uma aqui que é meu tamanho, pra mim já tá ótimo já. Ó, aniversário dela, hein? Tá chegando aí, ó. Dá, ó, então. Fazer um bem bolado aí. Dá de presente pra ela. Então, foda-se sorteio. Ele não compra nem da funk pra mim, pô. Tem uma ali pra você, ô Mocoronga. Fala ali só, 23 Mocorongos, cara, vendo vocês. Participando, acho muito legal. 23. Pô. A gente agradece. 23. Todo mundo que tá já bateu! Já aí. Bateu! Já. Podia já estar bateu aí o. Um... A novela das. Como é que é? Amor de mãe? Não. Sei lá. Sei não. Sei lá, cara. R. Soares. Na manchete. Caralho, não dá pra fazer entrevista com esses caras, sério, mano. Não tem como, mano. É mais legal quando vem só o Arara pela Time Bomb lá. É. Que é mais tranquilo. Mas ele trouxe o Amendroguinho hoje pra nós. Amendroguinho. Amendroguinho. Que saudade do Amendroguinho. Tá. Olha, o Gilson mandou outra pergunta, mas eu quero ouvir uma música primeiro. Quer ouvir uma primeiro? Depois a gente manda a pergunta dele. A próxima aí é a gente. Agora é? Que é a sequência de Oz Rock City, né? Tipo... Sequência de Oz Rock City, fato. Bora lá. Essa música chama Roubada. O refrão é bem singelo. Eu espero que todo mundo aprenda e saia repetindo aí. Ready? Nem você quer tocar no meu bar, mas já adianto, eu não posso pagar. Cerveja e uma arma eu não posso te dar, mas seu trabalho eu vou divulgar. Vai tomar no meio do seu cu, e vai tomar no meio do seu cu.
tomar no meio do seu cu. Vai tomar no meio do seu cu. Tem que levar todo o equipamento. Espaço aberto, mostra o seu talento. Mas não vacile com seu instrumento. Não! Vai tomar no meio do seu cu. E vai tomar no meio do seu cu. Vai tomar no meio do seu cu. Carai. Eita. Eita peste. Faz a pergunta do Gilson aí. Falar eu te amo é sensacional, mas mandar alguém tomando. Mano, sensacional, sensacional. Eu vou perguntar depois da pergunta do Gilson quais são os bares que inspiraram essa música aí. É. Gilson pergunta: ter um governo conservador para a volta da essência do punk não é melhor? Nossa. Já que concordamos que o punk virou moda e perdeu a essência. Não concordei, não. Quando o Trump ganhou nos Estados Unidos, cara, tipo, surgiu um monte de música, banda boa fazendo música legal de novo, NoFX, Rage Against the Machine voltou até tocar. Tipo. Então, motiva, né? A gente tem assunto pra falar, né? Tipo, boa. Dead Fish lançou um disco inspirado no Bozo no ano passado. É que siga assim, cara. Ele quer causar, né? É, mas eu vou ficar é quieto. Gil, você tá certo. Tô quieto. É parei, parei, parei. Ele gostou. Porrada esse som. Ah, legal, né, mano? Ele dá um taco, mas ele dá um beijinho depois. A gente não precisasse reclamar tanto. E a gente conseguisse fazer a letra de amor. É, não precisasse fazer. Bom job. Bom job entra presidente, sai presidente, ele tá lá. Leve, nada, tá tranquilo, ah, velho. Bom sim, bom mocismo, show de bola. Os problemas que os caras reclamam. Ah, na Finlândia, então. Na Finlândia não tem. E a cena da Finlândia é uma das. Tipo, frio, banda boa. Punk do. Tem muita banda boa lá, mano. Eles não estão ouvindo. Tem banda finlandesa que canta em português. Aqui eu tô ouvindo. Então tá ouvindo sim. É, que eu tô ouvindo. Bom, tem um texto enorme aqui do Rei Ferreira. De novo. Eu vou mandar. É, é uma. Manda aí, manda carinho. Aí. Rei! Hey! Aliás, aqui. Rei, hey, olha. Eu gostaria de deixar registrado aqui que quando participei do Marrones como vocal, eu sempre respeitei o lugar do Arara. E que mesmo tendo feito vários estilos vocais em várias bandas, eu nunca tive um desafio tão grande quanto assumir o vocal de uma banda que veio de 93. E pude perceber o quanto vocês quatro juntos são monstros. Nunca mais se separem. Para terminar a rasgação de seda, a energia do público do Marrones me fez descer do palco e curtir o som como jamais havia curtido antes. Foi uma experiência e tanto. Obrigado, amigos, e sucesso. Oh, poxa, mano. Os caras chorei. Caiu até um olho na minha lágrima aqui. Caiu aqui, ó. Deixa eu beber. Suor hétero escorreu é, pelo meu olho. Então. Suor hétero. É isso aí, só elogios. Valdir Campos, esses caras são mil. Esse cara é suspeito. Heloísa Campos, uhul. Uhul. Valdir Campos, Heloísa Campos, Rei Campos, Gilson Campos. Família Campos. É, aí. Tô pegando padrão aí, pegando padrão. Onde tá mais fácil de fazer som? Osasco tá bombando, centro de São Paulo, Votuporanga, como é que tá aí? Vocês que estão rodando bastante pelas cidades. Osasco já foi melhor, mas nunca parou, então a gente sempre tem, vem tocando.
quarto ano que o primeiro show do ano a gente toca em Osasco primeiro, coincidentemente. A gente tá vendo uma renovação aí dos bares, né? Muito bar fechou, mas tem alguns outros lugares abrindo espaço aí para as bandas. Cara, eu falei, não para. Para quem quer tocar, não para. Entendeu? Às vezes você muda o foco, você toca um pouco mais em São Paulo, toca um pouco mais aqui, como foi uma época que a gente tocava aqui, a gente era rato de... Ah, vai ter show do Marrones. Tipo, qualquer lugar tinha show do Marrones aqui. Era bom isso, eu gostava. Mas vai mudando, cara. Mas não para, não para. Existe uma... Eu vivi! Sabe isso? Olha o México lá! Existe um movimento, André. Ó, frame é o caralho! Existe um movimento que tá aí espalhado por todos os cantos aí. Tá bom. Eu tenho uma pergunta pessoal aqui. Eu acho muito interessante o Marrones Fest, né? Que vocês movimentam o movimento. Posso falar cena, né? Não existe, não tem cena. Existe um movimento. É um movimento. Eu queria que vocês falassem um pouco mais do Marrones Fest, das versões que tiveram, se vocês pretendem fazer outras. Chamar Fuck and Roll. Como que funciona esse processo? Eu acho incrível uma banda, não só vocês, óbvio, mas mexer aí um final de semana inteiro. Enfim, conta então, mais. Como eu falei numa outra pergunta, a nossa escola é de produzir, a nossa escola é de fazer as coisas. Então, se não tem nada rolando, a gente vai atrás de fazer. E a ideia do Marrones Fest surgiu disso, acho que o primeiro foi para celebrar os 25 anos de banda, foi em 17, acho que foi. 18? Enfim. E assim, tentar trazer alguma coisa diferente. Tentar trazer bandas diferentes que não estavam tocando, nunca tinham tocado, ou fazia muito tempo que não tocavam na cidade. Os dois que tiveram até agora foram aqui em Osasco. O primeiro foi no Mineiro e a gente trouxe o Olho Seco, que nunca tinha tocado em Osasco, o Olho Seco. Né? E o segundo foi o ano passado, que aí a gente teve o apoio do Paulão, que ele tinha mais ou menos uma ideia de um fest na cabeça, e a gente juntou com ele e virou um evento do tamanho que virou o do ano passado. Rio Billy Howhide, Surra, Escamundongos, vai, me ajuda aí, Fogo Cruzado... Fibonacci e tal. Então, esqueci alguém? Não, teve um que não veio. Esqueci alguém. Teve um que você não esqueceu, não veio. Não, então, não, tá. Entendi a capciosidade do negócio. O evento era para ser 2 dias, né? Então nós íamos ter outras bandas também, tipo Far From Alaska, era para tocar. Teve Friendship 66, Sub Eclipse, na época ainda, hoje Sub Rock era para ter tocado. Mas aí a gente teve um problema e teve que enxugar o fest por um dia só. Então, algumas bandas tiveram que ser cortadas. Então, por isso que não rolou. Mas a ideia é tentar manter esse fest anualmente. Para esse primeiro semestre agora, a gente não vai conseguir fazer, mas acredito que para o segundo semestre vai rolar mais uma edição. A ideia é manter o fest aqui em Osasco, né? A gente tem um público legal, tem uma aceitação bacana, a gente tem apoio, que é uma coisa que é difícil de rolar. Então, a ideia é tentar fazer para o segundo semestre um Marrones Fest, talvez melhor ou igual. E vai ter aquela seleção, aquela escola. Foi muito bacana aquela insana questão da seletiva, cara. A seletiva, pô, a gente teve banda, a gente teve o Black Pantera de Uberaba, cara, mandando material para tocar, a gente teve um monte de banda para tocar. Teve muita banda de Osasco que ficou de mimimi, não quis tocar. Que eu sou VIP, eu quero tocar. Não, não vai. Tamo repetindo, hein? Tamo repetindo a entrevista lá, tipo, ao México. Foi democrático o negócio, sabe? Teve uma pré-seleção, depois a gente teve um evento no Hortência, quem foi lá votou, a banda que teve mais votos ganhou. As bandas do mimimi perdeu mais tempo com o mimimi do que divulgando para ser votada. É, né? A minha banda faz parte do mimimi. Ô, mimimizento! Olha lá. Mas fez. Que de agora pra frente não faça mais. Não faça mais. Estamos todo mundo junto. Eu já ia fazer a piada. É corpo e cabeça fechada.
Tem um comentário da Maravilha aqui que é interessante. Maravilha que não veio! Exatamente. Que o melhor foi a arrecadação de alimentos. Sim, que sim. Isso também é uma característica. Pô, a gente arrecadou ali, lógico, acho que deu uns 800 quilos de alimentos. Caralho. A gente teve o apoio do pessoal do Abutres, do pessoal do Paulão, ajudou muito com a gente nessa parte de produção. E foram pelo menos 800 quilos arrecadados, entendeu? Então, no final, se a gente tem uma foto com os carrinhos, com os alimentos arrecadados, cara, aquilo ali para mim vale. Deu prejuízo? Deu, entendeu? Financeiramente, não foi o melhor fest, mas olhando aquele carrinho cheio de alimento e saber que aquilo ali foi para alguém, que foi útil para alguém, e alimentou, pô, isso... Mas é aquele prejuízo que manteve a engrenagem girando... Não para. Né? Porque tem aquele prejuízo que você assume, né? Tipo, vai, foda-se, mas importante o que risco, acontece. Cara. Quem produz eventos, sabe? Eu vou usar uma frase agora do finado Juninho, esteja onde você estiver. A Zilda evento, tá ouvindo ainda, né? Evento foi feito para dar errado. Quando dá certo, foi. Putz, legal. Evento foi, é uma coisa feita para dar errado, entendeu? Disse tudo, né? Disse tudo. Vamos de mais uma? Aproveitar o tempo, ó. Tem tempo aqui. Mas vamos aproveitar. Essa próxima tem que ter introdução, cara. Não dá pra tocar ela sem falar sobre ela antes. Essa música é uma homenagem a todos os bêbados, ouvintes, presentes. Todo mundo que já teve uma história. Quem diz que quem não bebe não tem histórias, né? Então, essa música, não tem uma frase nessa música que não aconteceu. Poderia ser legal e falar assim, não aconteceu com alguém, um dos integrantes. Não, mas aqui foi a letra foi toda escrita por histórias de um integrante. Olha lá, que é o português. Quietinho lá. O Portuga. O Portuga é ninja nas histórias, né, quem cara? Quem nunca vomitou no metrô? Quem nunca vomitou? Quem nunca deu PT, ter que sair de SAMU de dentro do negócio? Quem nunca gritou dentro do hospital? O que vocês vão me injetar? E era só uma glicose só. Nossa. Quem nunca? Então vamos lá. Essa música se chama PT no Rolê.
ser quem nunca deu PT no rolê. Assim aconteceu, pergunto pra você, quem nunca deu PT no rolê. Nunca. Rei Ferreira já deu... Peraí, fala aí, pronto. Rei Ferreira já deu aqui a letra para vocês fazerem o videoclipe. Que ele demorou. Já imaginou o Portuga como protagonista alucinadão. Não, legal que já tem material. Já tem. É legal, cara. O Portuga ele faz as merdas e às vezes ele não tá bêbado, entendeu? Ele não precisa ficar bêbado para fazer as merdas, saca? A gente tem... História do Portuga não é uma letra de música. Dá pra fazer um álbum, um musical, assim, conceitual, só com coisa do Portuga. E, às vezes, ele não tá bêbado. Esse que é o pior de tudo, entendeu? Olha, eu tava escutando e assistindo Histórias do Marrones, né? Que o México colocou aqui. Ele colocou uma história muito engraçada. E eu queria que você... O horário condiz com essa história? Condiz, cara. Já são 9:30, né? É isso? 9:28? É, por aí. Já dá pra falar de algema. Ah, é. Onça. Onça. Estamos sabendo aí. Se você não contar, é pior. Eles vão contar. Não, essa história tem lá no YouTube. Tem histórias do Mahomes. Conta aí. O mic do Portuga não tá tão legal assim. Em 2016, a gente fez uma entrevista lá com o Patotas e... O programa tinha uma hora, a gente ficou umas 4, 5 horas conversando tá e a câmera aí? Ligada. E depois eu fiz uns videozinhos lá com as histórias Crinho. Da banda, principalmente do Portuga, mas a maioria da... Porque assim, não é só o Portuga que é... O Portuga é louco e por natureza, né? A gente precisa de um aditivo. Mas todo mundo tem umas histórias bem esquisitas. Mas conta essa aí. Da algema? É. A malgema é tranquila. Mas depois vocês contam uma que não é, então. Por favor. Não, na real, da algema é o seguinte. Tá ouvindo aí? Tava rolando uma festa de final de ano, de empresa. E aí tem aquele amigo secreto e amigo da onça. E o amigo da onça sempre é zoeira, né? Óbvio. E aí foram zoar comigo de novo, né? E aí me deram uma sacolinha e dentro da sacolinha tinha uma algema. E quem te entregou a algema? Foi um traveco. Contrataram um traveco, falaram um monte de bosta lá. Rolou até selinho, cara. Da hora. Da que hora, bonito. Ó, o travecão 2 metros. Ele tá sendo modesto, não foi selinho, não. Foi beijo de língua. Ah, não, selinho. Selou, né? Selinho de longe. Selinho na altura da foi cintura. Foi a selíngua. Selíngua. Foi uma selíngua. Aí, beleza. Tomei todas, fui embora loucão. Aí fui pra casa, cheguei em casa, morava num prédio, eu morava no 20º andar. Demora exatamente 1 minuto pra subir. E aí, elevador. Aí entrei, aí eu olho bêbado, assim, uma sacola. Nossa, que bagulho interessante. Fui lá e pá, coloquei de um lado, pá, coloquei do outro. Aí quando eu me vi, eu estava algemado. Falei, caralho. Aí tinha a chavinha, aí eu peguei a chavinha e tentei eu mesmo abrir. Aí a chavinha caiu e caiu no friso do... Claro. No trilho da porta do elevador. E cara, aí chegou no andar, aí eu com o pé pra fora tentando segurar a porta, o outro tentando pegar a chavinha, algemada, tudo fodido, não conseguia de jeito nenhum. Imagina o porteiro vendo isso. Isso umas 3 horas, 4 horas da manhã. Aí eu falei, nossa, velho, agora fudeu, cara. Aí eu falei, pô, já sei. Vou lá na portaria. Aí eu fui lá na portaria. Aí cheguei lá no porteiro, ele tava rachando o bico, mano. Ele tava vendo a câmera. Aí eu falei, mano, você precisa me ajudar, cara. Aí ele falou, o que você quer? Eu falei, eu quero que você pegue a chavinha lá no friso, no bagulho do... Onde corre a porta do elevador. Ah, sem problema. Foi lá, pegou o negócio, me soltou. Aí eu consegui subir pra casa sem algema. Fico imaginando o cara tentando pegar. Bêbado. Bêbado. 4 horas da manhã. Eu daria tudo pra ser esse porteiro. Consta na letra dessa música aí,
foi lá pra... Na época eu morava em São Caetano, a gente foi pro rolê e tal, daí no dia seguinte, isso era no domingo, na segunda-feira ele já emendou pra ir pro trabalho, ele pegou o trenzão lá em São Caetano, em sentido Barra Funda, daí ele foi lá, tá, de ressaca, meio bêbado, tá, segurando lá, tal, aquele trem lotado, todo mundo, um encostado no outro, de repente, chegando na Barra Funda, ele não aguenta e vomita tudo no cara que tá na frente dele. Daí o cara começa a chutar ele no meio do trem, começa a brigar, tal, ele arranca a camiseta, vomitada, joga na cara do cara e sai correndo sem camisa pela Barra Funda. Nossa! Como eu disse, velho. Ele fica contando, mas você acha que é só o Portuga? Não, mas eu sei que não. Me conta como é que é chegar sem a roda. Veja bem qual roda está falando. É. Então, tô te dando espaço pra você contar. Como é que foi essa história aí, mano? Então, é que teve uma vez que eu tava indo embora de Osasco pra casa e a Sempre sargenta pulou na frente do meu situa, carro. Situa. Você, Santana, Zona Norte. Nossa. Tava assim, Osasco. Vai vendo. Osasco. Só ver. E tem uma marginal entre nós, né? Então... Duas, na verdade. Você só pegou a marginal errada, só. É, também, né? Mas enfim, eu sei que chegou um dado momento que eu não lembro que a sarjeta pulou na minha frente e pegou as duas rodas e... Ele acha que é sarjeta até hoje, entendeu? Deve ter alguém estrupiado por aí que ele arrancou a perna de alguém aí, tipo... Era uma sarjeta vermelha, porque a roda tava toda vermelha, não sei. É. Ele chegou, guardou, foi dormir, no dia seguinte... Ele me ligou de madrugada, Farara, fala, mexo, tipo... 2 horas da manhã. Liguei não, mandei mensagem. É. Ele mandou mensagem de bêbado, sabe? Tipo, um monte de cedilha no meio. Nossa, porra. Mas eu entendi que... Aí, tipo... Mas você tá bem? Tô bem. Ah, então, beleza. Amanhã a gente vê o carro, o que foi que aconteceu. No outro dia, ele foi olhar no Google... No Maps, o trajeto que ele tinha feito. Ele saiu de Osasco, em vez de pegar a Marginal Tietê, ele pegou a Marginal Pinheiros, claro. Ele foi parar na ponte estaiada, lá do Murumbi, lá. Ah, tô na ponte, tô perto. Pertinho. De casa. Tô chegando na Cruzeiro do Sul, a estaiadinha ali, ó. Uhum. Pertinho, do ladinho. O pessoal tá comentando aí, não? Ah, dando risada. Deus protege os bêbados e as criancinhas. E como nós somos crianças bêbadas, é todo mundo Highlander. Cocum. É piada do Patotas, só o Patotas vai saber o que é cocum. Ele tá acompanhando. Ele tá acompanhando. Sabe o que é cocum. Daqui a pouco ele xinga, fala que tem algum áudio errado, alguma coisa. Me chama de burra, não sei o quê. E esse monte, essa som novo aqui, o EP, propriamente dito, qual que é a previsão? Não pressiona, Ricardo. Previsão! Cara. A gente demorou 23 anos pra fazer uma música. Aí nós demoramos mais 3 pra fazer outra. Você quer um EP, cara? Tipo, olha, outra? Só vou dar uma dica. A gente vai pro estúdio de carro voador. Tem uma, duas, três. A ideia é entrar no estúdio agora, ainda esse ano, e gravar essas outras 3 músicas e lançar um EP até o final do ano. A ideia, opa, o planejamento é esse. Olha. Show de bola. Quem diria, hein? Tá vendo? Quem diria, tá vendo? Marrones ou Ramones Punk Modinha Tribute? Ah, não perdoa, mano. Não perdoa. Quem acompanha o programa sabe. Isso aí. Gilson, Rock, Botinha Modinha. É. Um abraço também pro... Esqueci o nome do cara. Jack Laws, é isso. Tem mais alguma pergunta? Além do mimimi, por favor. Tá, já foi. O rolê já foi. Não, curti pra caralho o som dos caras. Eu não tinha visto ao vivo ainda. Parabéns, me surpreendeu aqui agora. Bacana mesmo. A gente se surpreende. Assim como eventos, tem tudo pra dar errado e às vezes dá certo. Eu queria exaltar o Duca, porque ele é tipo um amigo imaginário pra mim. Assim. Ele veio fazer um teste no Corpo Fechado uma vez, a gente passou o dia junto e acabamos ficando bem... alterados, assim, e aí, tipo, no bar ele começou a contar histórias de quando tocou aí com vocês e tal, e pra mim era tudo uma lorota, né, as conversa do hoje foi confirmada. Dependendo aqui. Dependendo das histórias, é, pode ter certeza. Ó, ele falou uma história aqui, ó. Ele falou bastante, mas falou muito bem, e de fato, parabéns, muito bom o trampo de vocês. Pô, um abraço pro Duca aí. O Duca, quando entrou na banda, ele não bebia. A gente foi tocar em Sumaré, lá no Conclave.
sei dessa história. Eu sei que não bebia. Ah, é, ele tá falando do Duca. Só bebeu água. Ele tá trocando o rei com o Duca. Não, é eu acho que o Duca bebe bastante faz tempo. É. Não, eu fingi que acreditei. Acreditei. Continua a história. O Duca não, bebe um bar inteiro, né? Bebe. Bebe. Impressionante. Bebe e sai pra procurar outro. É, o Duca, ele, o México sabe da história dessa aí. A história é legal do Duca. Ele conta aí, conta aí. Ele vai assistir depois e passar vergonha. Conta aí, conta aí. O Duca foi tocar com a gente em Fernandópolis. Né? Foi a primeira vez que ele foi tocar com. Fazer viagem longa, assim e tal. Pô, chegamos lá, puta estrutura, cara. Tipo. Deram lanche pra gente. Deram janta. Deram janta e lanche depois e tal. Lugar pra dormir, pousada e tal, né? E a gente ficando, terminamos de tocar e fomos ficando no bairro. O pessoal indo embora e enquanto os garçons estavam trazendo cerveja e comida, a gente foi ficando. Tipo, deu umas 5:30 da manhã, tipo, velho, só tava nós, os garçons e os donos do bairro. A gente falou, acho que a gente precisa ir embora, né? Mas já tava todo mundo... Tem um meme meu que rola, deu deitado no... Foi nesse eu dia. Eu coisa tenho do Ciro, assim. O sticker, isso, figurinha isso. Disso aí. É. Eu tenho. A gente chegou na pousada, velho, tipo, amanhecendo, assim. Pô, louco pra tomar um banho e dormir, né? O Duca virou pra mim e falou, Arara, será que tem algum posto de gasolina aqui, né? Falei, pra quê? Falei, pô, pegar uma cerveja pra gente tomar. Vai tomar no cu. O Duca não tem fim, tá ligado? Não. Duca é... Nesse dia a gente batizou o Duca. É, eu pensei que você ia contar isso. Não, a gente mijou no banheiro em cima dele. É, a gente jogou ele, batizou a pia batismal, foi o mictório do banheiro, assim, a gente colocou ele lá dentro. Lá. Ele tentou se segurar, mas não... Ele conta até hoje esse batismo aí. Ele conta até hoje. Caralho, esse bicheira mijo até hoje, você pode perceber. Olha só, mano. Nada, a gente esqueceu. Tá alto pra caramba, mas não é só o fone, tá? A gente esqueceu de agradecer ao Lau pelo espaço, sim. Né? Conspiração Records aqui na Alvilândia 277 2020 com a parceria Força Total. Pretendo chamar todas as bandas para repetir esse projeto aqui. Vamos se preparando, todo por mundo favor. Ter aí o seu espaço para mostrar o seu som autoral. Não precisa esperar 23 anos, né? É. O pessoal que tá criando agora, tá tudo certo. A gente aceita também. Mas agradecer o Lau pelo apoio. E as meninas da Pepe Geek também. Sim, tá, a gente sempre... nunca fala, né? Nunca vamos, fala. Vamos. Comecei com o pé direito, por favor. Minha filha. E Rede Minha Nanda. É, no último programa, perrei com ela. Filha da puta. Vai ter de novo, né? Vai ter novo. Vai. Vai. Duca. Olha o Duca aí. Ô, meu pi. Meus queridos, ó. 9h45. Negócio rende, cara. Negócio rende. O Lau não tá gritando, então a gente vai estendendo aqui. Não, tô brincando. A gente vai se programar pra terminar até as 10. Então, se tiver algumas considerações, pra não fazer correndo, por favor. A hora é agora, por favor. Principalmente redes sociais, fala de novo do link. Senta pau. Divulga aí. Eu queria agradecer, primeiramente, eu, mais uma vez o convite, mais uma vez o espaço que a Rádio Patotas abre pra gente aí. O espaço do Ricardo aberto pra gente aí. Sempre. É, o programa tem muito espaço. É muito legal isso. É um espaço cara. Muito gostoso. Não, agora eu vou dar uma puxada de saco, mas vocês vão entender. Eu conheci o Ricardo, conheci o Gil, conheci o Cassiano, tinha a galera do rock, né? E muita coisa, a gente tinha muita ideia e às vezes não conseguia colocar. Muita coisa em prática e principalmente colocar essas coisas em prática com qualidade, né? Então era uma coisa que a gente sempre debatia tal. Eu acabei me afastando um pouco do galera do rock, mas o Gil hoje da SE Produções é o a gente tá com ele, com essa parceria, ele tá ajudando a gente na divulgação dessa música nova. O Ricardo, o Patotas, os caras abraçaram a rádio e tá dando muito, muito espaço para muita banda divulgar o seu trabalho. Cara, eu queria agradecer vocês por fomentarem isso, entendeu? Aquela palavrinha que eu não gosto de usar, entendeu? Isso é. Se existe um frame hoje daquela palavra chamada cena, vocês são os caras que estão esquentando isso aí, estão isqueirando e não deixando isso daí morrer. Então, a gente agradece pelo espaço e agradece por vocês nunca desistirem. Né? Da hora. Desceu um suor, ó. Meu? Hétero aqui. E... Pré-save... Sim,
Aí eu queria reforçar aí o lançamento da nossa música, é, a Ser Sem Proposição, no dia 23/1. Está rolando lá no nosso Facebook, Facebook.com/MarronesTribute, no nosso Instagram também, que é MarronesTribute, né? Quem? Ah, sim. Então, no Facebook e no Instagram tem o link na bio para poder fazer o pre-save da música. Tá fixado aqui também. Isso, tá aí na live também. E quem fizer esse pre-save vai estar concorrendo ao kit que a gente está sorteando. Lembrando, CD, camiseta. Lembrando que para concorrer tem que ir até o final, tem que ir lá, entrar no Spotify, clicar, porque tem muita gente que fala, ah, eu fiz, e a gente olha lá no e não está finalizado o pre-save. Então é que o link, ele te joga para uma página onde você tem que escolher a plataforma que você usa. Se você usa o Deezer, você clica no Deezer, você clica no Spotify. E quando você clica no botão, vai abrir a página do Spotify, do Deezer, você tem que confirmar, tem que fazer todos os passos para aparecer lá para poder concorrer. Eu como vou esperar o sorteio acontecer para depois eu entrar, tá? Senão vai falar que é jabá. Vai que ganha. Isso aí. A gente toca agora no dia 25, 23/1 é o lançamento da música, 25/1 a gente toca em Sumaré, que vai ser o primeiro show oficial aí de lançamento da música. E tamo aí. Ó, e pra não ser injusto, eu vou sortear essa camiseta na terça que vem, porque eu vou levantar todos que participaram aqui. Exatamente. Aí eu venho com os nomes todos e sorteio. Pra ser justo, pra não pegar só os últimos. O que obviamente, né, vai sobrar pra mim. Mas claro. Tudo bem. Vencedora é Nana alguém, Greco! Né? Não, uma já é sua, foda-se. Tô. Opa! Quinta-feira é meu aniversário, fazer pô. Um adendo aqui, a gente falou de Marrones Fest, eu falei das bandas, eu acho que eu esqueci de falar do Suquinho de 10. Opa. Desculpa. Eu acho que você citou. Não, você falou Friendship. O Friendship não foi, não pôde ir, mas a Suquinho de 10 tocou e puta molecada, gente boa, parceiro. E parceiraça. Fomentam os movimentos lá em Caracas. É isso mesmo. Quem quiser dar PT no rolê, beba cerveja quebra-costela. Quebra-costela beer, à venda nos melhores shows do Marrones. Nos piores também. Nos piores também. Vocês já pensaram em vender pela internet, pra entregar? Cara, por enquanto nos shows, ou então encomenda, a gente dá um jeito de marcar, de se entregar e tal. Que a gente não confia nos correios. Eu não confio no correio, a garrafa, velho. Então não dá. Tá certo. É. Manda a garrafa vazia que a gente faz a propaganda todo o programa. Pode ser. Tá. A gente vazia. Frisa. Vazia. Então tá fácil, pode ser cheia. Tô. Tá fácil. Vai sair cheia, um né? lote agora. Cheia, né? No mês a gente manda aí pra vocês. E demorou. Pra sortear aí também. E é uma demorou. Cerveja boa. Manda duas, né? Porque uma a gente vai beber. A prova e bebam. Quebra costela beer. Eu tô lembrando aqui também que, de agenda, no dia 8/2 a gente toca em frente à Galeria do Rock, ali do lado do Cine Olido, ali, com Fogo Cruzado. Vocês não frisaram, ou eu tava bêbado e não ouvi, pra achar o Marrones, aonde? Marrones no Facebook. Em Osasco. Não fisicamente, demônio! É Marrones Tribute, Marrones.tribute no Facebook e no Instagram é @MarronesTribute. E no YouTube também, entra lá que eu tenho o maior trabalho de fazer um monte de vídeo lá, mano. Tá certo. Assiste meus vídeos lá, cara. Tá certo. Tá certo. Um trabalho, a gente vai passar todos os links aí, a gente posta. A gente aí fixa. No, por a gente favor. Fixa, aí. Tem o Histórias do Marrones existe, lá. Diz lá. Diz a lenda que existe o marrones.com.br, mas isso existe é tão nebuloso. Também tem uma lenda que diz que a gente vai pôr esses programas no podcast. O marrones.com.br tá ali atrás de Narnia. Ó, o Duca. O Duca voltou, apareceu aqui. Apareceu. Eu senti o cheiro de mijo. Na verdade, eu falei: olha, estão falando de você aqui. Sei de nada. Ele tá perguntando o que vocês estão falando aí. Pois ele assiste. Pois ele assiste. Eu vou deixar vocês tocar a última música pra não tocar correndo. A gente volta pros. Tchau. Bater mais um papinho rapidinho. Essa música agora que a gente vai tocar é a última música que a gente fez, chama Nada Vai Mudar. Fala aí um pouco da vida bosta que o trabalhador brasileiro tem que passar, que trabalha a vida inteira e na hora de se aposentar morre, né? Porque não se aposenta mais. Então, nada vai mudar. We'll be right back.
salário. Nada vai acontecer, nada vai mudar. Todo dia às 8 às 6 ele tem que trabalhar. Nada vai acontecer, nada vai mudar. Todo dia às 8 às 6 ele vai ter que trabalhar. Pois sua empresa vai cumprindo sua função, mendigando hora extra se quiser mais um tostão. De noite, noite, dia, vive no fio da navalha. Sente orgulho e revolta por ser classe operária. Nada vai acontecer, nada vai mudar. Todo dia às 8 às 6 ele tem que trabalhar. Nada vai acontecer, nada vai mudar. Até morrer das 8 às 6 ele vai ter que trabalhar. Aí, mano, eu tava escutando aqui, e aí eu lembrei que você citou o Cassiano, o Gil e tal, e eu vou dizer pra vocês, assim, pra comentar sobre a entrevista de hoje, tô muito feliz, né, por acompanhar a trajetória de vocês, conhecer a galera. Marrones, quando a gente conheceu, tocaram na primeira semana do rock, lá, aqui, né, aqui, do lado aqui. E eu lembro que o Cassiano falou assim, mano, esses caras são foda pra caralho, que não sei o quê, pá, encheu a bola e tal. Vocês eram tipo a banda de gente grande. Eram os caras que tava acontecendo, tava fazendo, era tipo um exemplo. Falei, pô, os caras tão lá, os caras são foda. E aí trocou ideia com vocês, a gente fez aquele show roubada lá, que quase deu treta, quase deu morte lá. Né? Cara Picuíba lá no bar do Gordinho. E é assim... E aí eu vi, o Cassiano comentou um negócio pra gente, pra Fock and Roll, e eu, cara, eu vou reproduzir aplicando a vocês o que ele falou. Que ele sempre viu a Fock and Roll tocando vários covers, né, e a gente tem a nossa pegada, tem a nossa vibe e tal, a gente toca do nosso jeito, é legal. Mas a gente tocando o nosso som, é outra banda. E pra melhor, tipo assim, tipo, dá pra
sentir que vocês estão dando 500% tocando o som de vocês. O som do cover vocês tocam, beleza? Executa, beleza? É foda? Beleza. Mas quando é o som de vocês, cara, parece que vocês estão possuídos. Mesma coisa vocês, cara. E assim, eu posso falar com propriedade que eu conheço o Marrones antes de todos os autorais. Né? E deu pra sentir isso nessa última música, que vocês dão 300% quando é o som de vocês. Então, parabéns, cara. Vai embora. Obrigado. Não sei se a Nanda vai concordar. Concordo, concordo. É a mesma coisa que eu percebi. O quanto muda, muda, mas ainda tem a essência de vocês, né? Se tu falando. Quando, acho que o mais difícil é a gente tentar... com toda a bagagem que a gente tem de tocar cover e tal, não sei o quê. O Portuga, acho que fala isso numa entrevista que a gente deu, tipo, qual que é a nossa cara, saca? Qual que é a nossa mensagem? Qual que é o nosso som? O que, que é o som do Marrones? Então, às vezes, a gente fica meio nessa pilha, pô, e aí, será que... E uma coisa que a gente sempre falou, foi, não, a gente não pode parecer com o óbvio, a gente não pode parecer com o Ramones, entendeu? Então, a gente tá tentando aí achar a nossa sonoridade, acho que ainda vai mudar muita coisa. O legal de banda é quando você está sempre mudando, né? Sempre descobrindo Sim. alguma coisa nova. Tal. Tipo esse de si, assim, né? Tipo Ramones, né? Não, mas nem vem. Estraga, mano. Tava tão bonito o discurso do cara, caralho. Eu vou sempre, é a minha função. Cara. Eu vou sempre defender Ramones. Você pegar o primeiro disco e o último é muito diferente. Continua sendo. Não, ele Ramones. Vai ser sempre oposição. Mas é isso, cara. A gente tá feliz assim com o resultado. Sempre pensando que dá pra melhorar, então. Então, mas obrigado pelas palavras aí. O comentário, assim, a frase não é para você interpretar de uma forma negativa, mas é nítida a mudança de postura quando vocês estão tocando o som de vocês. É nítido. Porque vem de dentro, né, cara? Sim, é nítido. Não que o cover vocês tocam de qualquer jeito, não. Nada Também disso. Vem de dentro, né? A gente não toca cover que a gente não se identifica. A gente não Sim. vai tocar Legião Urbana. Exato, a gente não vai tocar o que vocês gostam. Bon Jovi. É. E a gente também Meu não... canto. E a gente também não toca cover querendo ser certinho. A gente faz a nossa Do leitura. Nosso jeito. Sim. É. Tipo, tem uma música Killer. Que todo mundo odeia, que é Psycho Killer. Todo Nossa. Mundo, principalmente quem tem Eu banda gosto. Não gosta de tocar e quem Eu não... defendi, hein? Dono de bar odeia essa banda que toca Psycho Killer. A gente fez uma versão do nosso jeito de Psycho Killer, entendeu? E fica legal. Curti pra caralho. Curti pra caralho. Eu gosto mais da versão do Raul. Vocês podiam mandar, né? Dá tempo de tocar Raul! Toca Raul? Saideira? Toca Raul, saideira. Acho que dá tempo. Só vou Vai falar lá. Uma coisa aqui, que o Duca apareceu e tá Senhor, aqui cara. Desesperadamente. Eu amo Portuga. Portuga, gato. Delícia. Sorteia a cueca do Portuga. Então, Não, o Duca sorteia tá algema. Algema também. Portuga lindo. Então o Duca Vai. Tá aqui. Pra fechar a noite, então, Marrones mandando Raul. Nós não ensaiamos Raul, mas a gente Duca, vai tocar Duca, um abraço pra você. Te amo. Obrigado aí, todo mundo que tá na audiência ainda aí. Eu não sei como eles vão fazer o sorteio, mas tem duas camisetas aqui. Cobrem. Uma. Cobrem. Uma. Uma já foi de uma presente. Uma que eu já ganhei. Alguém já ganhou uma. Então, nossa versão de Raul. Peraí, deixa eu filmar aqui a guitarra. É uma letra bem profunda. Fala aí, eu ofereci ao Peter do 007. Pessoal aí do qual que é o nome? Ramones. Lembra quando a gente fazia Ramones. Ramones. Raul com Ramones, né? Eu não falei nada, hein? Vamos lá. Toca Raul aí. Valeu. A gente parou de tocar essa música nos shows, que sempre vinha o filho da puta. Bom, acho que... O cara conseguiu errar, Raul, velho. Conseguiu errar. Não, vou agradecer a presença do Marrones. Foi muito bom voltar às atividades festivas com uma banda com tamanha bagagem, tamanha responsabilidade e técnica não, né? Deixa quieto. Não, menos. menos. Comprometimento com o que faz. Né? Eu fico muito feliz de ver, muito satisfeito de ver como vocês estão buscando trazer o som de vocês. Como eu falei antes, é nítido ver que dá gosto quando vocês estão tocando o som de vocês. Tá? E eu acho que essa é a essência do movimento. Para não usar a palavra cena.
para não usar a palavra cena. Eu acho que o que resume muito o Marrones, e só para finalizar, ser bem breve, quantos amigos de mais de 20 anos você tem o prazer e a oportunidade de encontrar toda semana, velho? Caraca. Eu encontro esses caras aqui toda semana. O baiano há menos tempo, mais de 10 anos já. Tipo, 15 já. Então, o Marrones, o que une a gente é essa questão da amizade. A gente briga pra caralho, lógico que briga, né? Faz parte. Mas esse lance de estar todo mundo junto é o que mantém a banda viva aí. Isso aí. Nandinha? Peraí, que você tá sem voz. Porra, de Fala. Novo? É, que eu mutei pra tocar a música. Não, então tá ótimo. Só agradecer, parabéns, sempre gostei muito de vocês. É, fui ver ao vivo, vocês são foda. E é uma honra começar o ano aí com vocês. Corpo Fechado, aqui representado pelo Eric, que eu fiquei fazendo brincadeira. Não me bate, hein, por favor. Não, não bate ninguém, não. Você é maior que eu, sou mais magrelo. Eu não bato em ninguém, não. Considerações finais. Obrigado a você, a Nanda, pela participação aqui. Muito bacana, gostei muito. Dá parabéns pra banda, pelo fest, pelo som próprio. Pô, segue essa linha aqui. Mesmo pelos 23 anos lá, pô, que bacana o som de vocês. Obrigado. E é isso aí, valeu. Maravilha, agradecer o Lau, deve estar louco com a banda lá, segurando lá. Agradecer o Marrones pela disponibilidade nessa terça-feira. E agradecer esses 20 mocorongos que ficaram até o final. Desde o começo, eu falei, tem 20, lembra? Ficaram até o final. Acompanhando vocês aí, o carinho dos fãs. É um carinho. É. E só fazendo uma ressalva, a galera que de repente estava assistindo deu pau no som, não sei o quê. A gente tem um backup e a gente vai fazer vai postar esse vídeo no canal Preliminares. Iremos. Vai ter. A ideia nossa também, a gente trouxe nossas câmeras aí, também disponibilizar isso, música por música. Sim, no canal, senta pau. Senta pau. Só pra galera não ficar triste, vai ter um material aí com o áudio editado, bonitinho. O vídeo não, foda-se, falou, se fudeu. A gente vai dar uma equalizada bonitinha e evitar esses erros que aconteceram ao longo do programa. Foram poucos, deu tempo aqui de arrumar. Mas é isso. Semana que vem, Cidadão Cafeína, né? Ó, isso aí, acertou. Tô sabendo a agenda, menina! Por favor. Sorteando a camisa do Marrones aqui, ó. Aqui. Que eu já ganhei a minha, assim. Já ganhou. Aniversário aqui, dela, né? Já ganhou. Já ganhei. É, justamente do jeito, dou o prêmio pra quem eu quiser. Isso aí. Até mais, galera. Até mais, galera. Valeu, Marrones. Valeu. Nós. Aqui pra eles, aqui, ó.